Salve, Lucas! Manda uma pergunta pra nós aí. O que você quiser que nós responde na lata. Aí, Lucas, eu vou ouvir seu som ao vivo, firmão, mano. Eu vou ouvir seu som ao vivo, entendeu, Lucas? Se eu não gostar, eu vou falar, mano. Desculpa aí, tá ligado? Você me adicionou, eu adicionei você aqui, aceitei. Tá ligado? Lucas Henrique. Vamos lá. THG, MCLC, mais uma regueira. Mas hoje eu queria te acordar mais cedo, balançar os seus cabelos, viver esse destino, seja ele qual for. Tu me toma por teus medos, teus fãs, teus segredos, me mata de carinho por a minha dor. Fazer uma fogueira, ou não uma regueira, eu venho. Pesado, mano. Você tá louco, Luqueta? Vai mandar o que pra mim? Vai mandar o que pra mim? Você tá doido? Você sabe o que você tem que mandar? Vamos fazer uma participação, entendeu? Um reggaezinho com um rap pesado, tá ligado? Tipo o quê? Tipo Ed Rock, tipo o Marcelo D2 com os caras do Planta e Raiz, uma parada assim, tá ligado? É que eu venho mais agressivo, mas, mano, pô, sua voz é muito linda. Vou pôr de novo, pesado. Manda pra mim o link se tiver no YouTube pra me postar na minha página. THG, MCLC, mais uma regueira. Mas hoje eu queria te acordar mais cedo, bagunçar os seus cabelos, viver esse destino, seja ele qual for. Os teus segredos, me mata de carinho por a minha dor. Fazer uma fogueira, ou não uma regueira, eu tenho a noite inteira pra falar de amor. O céu e as estrelas, me tem as brincadeiras, pra noite e as sereias, sou cobertor. Fazer uma fogueira, eu não uma regueira, eu tenho a noite inteira pra falar de amor. O céu e as estrelas, tem as brincadeiras, pra noite fria e serena, eu sou cobertor. Pesado, Luquinha. A vida foi um filme, não vê se não se esquece. Grava nossos momentos, aperte o leque, pra nos deixar mais leve. Pra nós dois eu trouxe o pack, e na trilha sonora todo o nosso rap. Fazer uma fogueira, eu não uma regueira, eu tenho a noite inteira. Você é de São Paulo, mano? O céu e as estrelas,
tem a brincadeira, pra noite fria e sereno, trouxe um cobertor. Fazer uma fogueira. Aê, você for de São Paulo, que loucura, tio. Vamos fazer um vídeo desse som, tio. O céu e as estrelas, nem tem as brincadeiras, pra noite fria Tá e sereno, pronta? trouxe um cobertor. Meu, chega do jeito que vem, moleque, cê sabe como é que eu quero. Tô fazendo esse moleque, cê sabe que eu quero, você é do zero. Tiro tua roupa com a boca, moleque, cê sabe que eu fumo demais. Chega o moleque, eu te vou fazendo tudo que fez os meus ancestrais. Rap com rap. Aí, mano, cê tá louco, vamos fazer uma participação. Tá pronta essa música? Caralho, que linda essa música, mano. Linda, linda, linda. Aí, você é da onde, mano? Se você for de São Paulo, vamos trocar uma ideia pra fazer um vídeo. Tá ligado? Vamos trocar uma ideia pra nós fazer um vídeo. Firmão? Vamos que nós faz daquele jeito. Se é que você me entende. Ó. Tá ligado? Nós busca talento, mano. Nós não quer dinheiro, não. Nós quer talento, mano. Dinheiro vem depois. Dinheiro é consequência do trabalho bem feito, mano. Dinheiro vai vir. Consequência. Dinheiro é consequência do trabalho que vai vir, tá ligado? Isso é uma coisa que eu falo muito pros rappers, pros artistas, pro povo da cultura hip hop em si, tá ligado? Desenhistas, poetas, gente que faz arte na rua, tá ligado? Ó, vamos lá, vamos de som, vamos de som. Vamos de som, vamos de som. Tá lá. Ó, o Luqueta, se liga nesse som. Ele é bem parecido com o teu. É um tal de Viton, com o Lucas Carlos. Mas aí os caras têm dinheiro, né, irmão? Os caras investem. Eu não sei quem é esse caminhado desse Vitão aí, mas o cara tem um trabalho bom, uma voz boa. Vamos colocar, é muito pesado esse som, adorei. Ah, mano, eu particularmente sou fã do Lucas Carlos, cara. Você gosta quando o corpo fica em brasa. Gosto quando a hora de vazar atrasa. Quero você em cima da cama, mesmo que pra te ver demore mais de uma semana. Mulher, você gosta quando o corpo fica em brasa. Gosto quando a hora de vazar atrasa. Quero você em cima da cama, mesmo que pra te ver demore mais de uma semana. Bem longe de tudo que a gente fez, mas se o orelhão tocar na Avenida 6, eu acho que eu vou ligar de volta. Eu acho que você vai querer a volta. Já que a casa é tão vazia, e a cama é tão fria, como você me diz por mensagem da madrugada daquele dia.